Como é que você chama? Arnaldo. E o outro, como é que chama? Sérgio e Rita. Os Mutantes foi a coisa mais importante do tropicalismo. It was as if they noticed the British psychedelia, but they have their own sound. E a cabeça disso tudo, a cabeça dos Mutantes, era o Arnaldo Batista. Você tá pensando que eu sou Loki, bicho? Ele sempre foi muito inteligente e irônico. Essa era uma das características que faltavam na música brasileira. Agora, foi muita maldade da mídia, porque ninguém queria ser chamado de maluco. Ele era 20 anos na frente. Agora, só porque os cretinos não entendiam o que eles estavam falando, e eu, inclusive, quem somos nós para julgar? Quem é louco, a gente ou Van Gogh? Se eles são bonitos. Ele parece que tá no mundo da lua, né? Mas, na verdade, ele deu o jeito dele de ficar feliz. Faça a maior força possível para alcançar esse âmbito de comunhão, onde eu falaria X e eles entenderiam X, não Y. Será que os jovens já disseram isto alguma vez na música? Eu sou feliz.